Sejam bem-vindos, o jogo já vai começar. Eu e Paulo Vinícius Coelho agradecemos sua audiência. Devemos ter um jogo embolado nos primeiros minutos, Prieto. Eu não acredito que nenhum técnico queira correr riscos logo de cara. Paulo Vinícius Coelho, no papel os visitantes são favoritos. Você acha que vai dar a lógica? Prieto, eu não acredito que vai ser assim tão fácil. O time da casa tem um ou dois jogadores que podem desequilibrar. Se a torcida fizer a sua parte, eles podem surpreender.
A bola já está em jogo. Que linda festa nas arquibancadas. Torcedores dos dois times convivem sem violência, PVC. O futebol é para isso, Prieto, não para brigar. E a... Thank you.